trabalhar com turismo é um privilégio. Você está conhecendo pessoas diferentes, culturas diferentes, é uma coisa maravilhosa. Esse passeio do Rio Negro, da Marina Davi para cá, é um passeio fantástico. É um museu bem frequentado e nós temos aqui um passeio fantástico. E disse adeus para alguém que foi embora. Bem-vindo ao Museu Seringal Vila Paraíso, eu sou a Mari e vou conduzir vocês a conhecer esse local. Esse local foi construído para fazer um filme. Esse filme se chama A Selva, baseado em fatos e relatos que Ferreira de Castro viveu no Seringal Paraíso em 1911. Aqui vocês vão conhecer o que realmente se passou naquele período para a construção da nossa metrópole. Já utilizavam essa esteira, tá? Eles tiram a palha da planta chamada arumã, abrem, põem ao sol e tecem, faz esse bonito artesanato que é chamado de tupé. Os brancos vieram, pegaram o tupé e jogaram pro fogo, que ameniza o calor e é estético também. Naquela época não existia energia, então tudo era salgado e seco. Depois de seco, eles colocavam nessa corda, amarravam e sempre colocavam alumínio aqui em cima, para quando os ratos subissem, queressem comer, que escorregar, iria cair. O trabalho era um trabalho bruto, né? Um trabalho pesado, principalmente na retirada da borracha, trazia até o seringueiro, até o meu posto de venda, né? O equipamento era bem precário, né? Difícil de equilibrar na cabeça. Mas como vale a pena, nossa, isso aí. Mais uma cultura que a gente está tomando conhecimento, que era um sonho nosso, das minhas filhas, da neta, que agora está realizado. Então, conhecer um pouco da história dos seringais. A expectativa para esse mês é de 1.200 a 1.500 pessoas. Na sua grande maioria, gringos. Gostaríamos de receber um pouco mais de amazonenses também. Sentimos a falta deles. Por favor, venham nos visitar, venham conhecer o nosso museu, conhecer um pouco da nossa história.